Áudio revelado, mostra briga de MC Kevin e doutora Deolane também mostra MC VK, falando sobre o assunto, veja. É a única satisfação que eu tenho que dar pra família dele, tio, e pra quem sabia que era o Kevin de verdade. Porque quem sabia que era o Kevin de verdade levava em mente que nós tínhamos um vínculo forte, tio. Falou? E quem levava em mente tá fazendo vista grossa, mano, leva em mente que nós tínhamos um vínculo forte, mano. Entendeu? Leva em mente que não teve brincadeira, tá ligado, mano? Não empurrei ele, tá ligado? Não tive como ajudar ele, entendeu, mano? Se tivesse como me ajudar, ia me jogar no lugar dele, eu, mano, não tinha nem como ajudar ele, não vi, entendeu, mano? E não quero nem saber o que vocês pensam, mano, entendeu? Minha satisfação é com a família dele, entendeu? Vocês não sabem nem o quanto eu tô sofrendo, vocês ligam, se a pessoa não chora. Minha única satisfação que eu tenho que dar pra família dele, tio, e pra quem sabia que era o Kevin de verdade. Porque quem sabia que era o Kevin de verdade levava em mente que nós tínhamos um vínculo forte, tio. Falou? E quem levava em mente tá fazendo vista grossa, mano, leva em mente que nós tínhamos um vínculo forte, mano. Entendeu? Leva em mente que não teve brincadeira, tá ligado, mano? Não empurrei ele, tá ligado? Não tive como ajudar ele, entendeu, mano? Se tivesse como me ajudar, ia me jogar no lugar dele, eu, mano. Não tinha nem como ajudar ele, não vi, entendeu, mano? E não quero nem saber o que vocês pensam, mano. Entendeu? Minha satisfação é com a família dele, entendeu? Vocês não sabem nem o quanto eu tô sofrendo, vocês ligam, se a pessoa não chora. Ela fala pra mim, é que eu não tenho mais cuidado, não vou respirar, não é assim, entendeu, Dona? Eu vi mensagem sua apagada do Felipe pro celular dele, mostra pra mim que eu tô mentindo, me dá uma mensagem apagada aí, mostra, Dona, me fala que eu tô mentindo, Dona, por favor, mostra que me dá uma mensagem apagada, mostra. Nossa, que eu vi! Não teve nada. Isso já tá chato, entendeu? Parece que você tá me monitorando, me cobrando. Eu já tô de saco cheio, eu já falei com o Juninho. Ele falou que ia lá na Náutima ver o que aconteceu e me passar. Ponto, acabou. Que coisa chata, meu. Toda hora uma picuinha, toda hora um negócio. Parece que é minha mãe dele, cobrando as coisas pra nós. Ouvi alguma coisa na van? Não, ponto, acabou. O que houve é que eles nos deixou no meio do nada na madrugada.